Arraiá da Economia é na Rede Economia. Feijão carreteiro 3,89, espaguete Cadore 2,69, café Pimpinela 9,98, açúcar Guarani 2,29, Nescau 800 gramas 9,98, 400 gramas saia 4,99, coxa com sobrecoxa 3,79, margarina Cleibon 2,89, papel higiênico Paloma, leve 16 e pague 15, 7,98, batata pré-frita Uai 10,98. Arraiá da Economia é na Rede Economia. Yeah!